churrasqueiro, onde que eu tô? Eu tô em cima da palma de uma mão gigante construída em Poços de Caldas, sul de Minas Gerais. É a maior mão do mundo que você pode subir na palma dela. Confere aí essa receita! Aê! Churrasco na mão gigante! Eu estou aqui com o Luiz, idealizador dessa obra magnífica aqui, que é a mão gigante. Conta uma coisa para mim, seu Luiz. Da onde que surgiu a ideia de você fazer uma mão desse tamanho? Na realidade, a ideia foi de fazer uma homenagem para minha mãe. Mas a mão não seria desse tamanho, era uma mão pequena, menor, porque a minha mãe... uma pessoa muito humana, ela era muito caridosa, o almoço nosso era almoço com quem precisasse também, café da manhã ela acolhia o pessoal de rua, e a gente idealizou de fazer uma homenagem para ela fazendo uma mão acolhedora. Perfeito. Uma mão que acolhe, mas seria uma mão pequenininha. Mas acabou saindo uma mão gigante. Gigante. Quantas toneladas de cimento concreto tem ali? Ao todo são 360 toneladas de materiais. Que isso? São 95 metros cúbicos de concreto. Caramba! 18 toneladas de ferragem. E depois o acabamento, que tem fibras, tem vermiculita, tem areia. E mais 200 sacos de cimento só no acabamento, na estrutura. Poxa, e aquela mão é a minha mão, aumentada 53 vezes e passado para lá. Como a gente não tinha os detalhes da mão da mamãe para fazer, eu resolvi fazer a minha mão. Ela tem 14 metros quadrados na palma da mão e nós já conseguimos colocar 70 pessoas, 40 na palma da mão e 30 na escada. Tá aí a homenagem para minha mãe. Um ano de trabalho, foi preciso esperar 2 anos para conseguir o escultor, porque ele estava muito... o Marcos Moura, que veio de Fortaleza e ele tem obra para o Brasil inteiro. Falando em mão, é a maior do mundo? Ela não é a maior do mundo. Existe no Oriente, existe algumas maiores. Sim. Mas as que estão lá, elas estão nesse formato e segurando um viaduto. A maior do mundo agora, que se tem acesso na palma da mão, é essa. Caramba, então é a maior do mundo. E a esculpida num modelo é a única no mundo, não existe outra igual. Mas alguém já fez churrasco na palma da sua mão? Na palma da minha mão ainda não. Vamos estrear? Vai, lógico, então vamos subir lá e fazer aquela churrasqueada lá. Vocês vão comer na palma da minha mão. Sem dúvida, já vai ser aquele trabalhão na palma da mão do Luiz. Vamos lá, Luiz. Vamos lá. Para um churrasco nas alturas como esse, tem que começar hidratando. E a gente hidrata com o quê? Cachaça que tem aqui no pé de boi. Confere para ver se é cachaça mesmo, dá boa. Ó. Para essa churrasqueada, eu vou usar essa linguiça toscana fina da Perdigão na Brasa. É só tirar da embalagem, olha a praticidade. Eu coloquei esses palitinhos na água lá embaixo, para não queimar. Então a gente vai cortar a linguiça mais ou menos do tamanho do palito aqui, ó. Ó, espetou aqui. Olha que bacana. Espetadinho, braseiro nele. Eu vou churrasquear aqui na minha churrasqueira dos parça da Grillland. Até para isso ela serve, para você subir nas alturas e fazer um churrasco aqui, ó. Vou amassar de todos os lados, você vai ver que acabamento que eu vou fazer com essa linguiça aí. Vai dar bom demais da conta, só. Olha o espetáculo dessa linguiça toscana da Perdigão, a fininha, já tá pronta. Mas o churrasco não tá pronto, não. Você vai pegar agora pão de alho, tô tirando direto da caixinha. Vai pegar a linguiça e espetar bem no meio assim, ó. Vai chuchando e torcendo assim. E braseiro nele de novo. Ó, agora você vai assar o pão de alho. Música.
Agora sim finalizamos a receita. Olha o espetáculo disso. Coisa mais linda desse mundo. Gente, onde é que eu tô? Aê, São Luiz, seja bem-vindo. O trem, o senhor que vai falar se o trem ficou bom, muito bom. O trem que ruge. Não, aqui ó, peguei um guardanapinho pro senhor. Agora é hora de chap nele, ó. Vamos ver, ó, eu vou tirar o palito do meu aqui, porque eu fiz um sanduíche. Bom, muito bom. O senhor tá comendo com palito e tudo, São Luiz? Meu Deus. Eu tô degustando. Muito bom. Bom. Muito bom. Caramba, que espetáculo, que bacana. São Luiz do céu, nós estamos no céu fazendo churrasco na palma da mão, nas alturas. Quantos metros nós estamos aqui? Nível da rua, 25 metros de altura. Um prédio de 30 andares. Vamos fazer a conta. Dá zero pra ele. Não, 11 andares. 11 andares. 11 andares. Eu tô exagerando um pouquinho, mas só um pouquinho. São Luiz, o senhor viu que interessante essa receita? Pão de alho recheado com linguiça toscana fininha da Perdigão. O trem ficou fantástico, bom demais da conta, bom, né? Mas a verdade é que eu quero agradecer de coração o senhor ter oferecido a sua mão. O senhor fez igual a sua mãe. A sua mãe ofereceu a mão para todos os necessitados. E o senhor ofereceu a mão para nós, churrasqueadas. Vim fazer essa gravação bacana aqui. Muito obrigado, senhor Luiz. Muito obrigado mesmo, hein? Poxa vida, obrigado por ter participado do nosso programa. O churrasco ficou bom. Muito bom. Mas bom mesmo é a história. Assim, o que envolve tudo em torno dessa mão gigante, a maior do mundo, aonde você pode subir. E nós subimos e fizemos churrasco aqui. Boa churrasqueada a todos! Aê, São Luiz!